Fala aí, galera, tudo bem? Voltando às aulas de música no contrabaixo, eu vou tocar para vocês agora I Feel Good, do James Brown. É uma música separada em três partes, bem fácil, mesmo para o iniciante. No refrão vai ficar um pouquinho mais rápido, mas é só tentar. Primeiro fazer devagar, vai ter aí a tablatura direitinho para vocês acompanharem. Mas a música realmente é bem simples e é bem legal de tocar. Vamos lá, a primeira parte do James Brown aí no I Feel Good é o verso, que ele já entra direto, dá aquele gritinho e já entra direto. É uma brincadeira aqui que ele faz com o Ré, com a sétima do Ré, que é Dó, e fica brincando ali, tá? Vou fazer só essa primeira parte, tá bom? Vamos lá. A segunda parte da música é o refrão, é o chorus. Nessa parte tem semínimas, são notas na aula de teoria que a gente vai fazer. Vocês vão saber direitinho, para quem não sabe ainda, semínima, colcheia, semicolcheia. E aí? Então, nessa parte tem, eu falei semínimas, mas são semicolcheias que vão ser tocadas rapidamente, fazendo... Legal? Vamos lá então fazer. Vamos lá? Então, a última parte dessa música, o pessoal curtir aí na hora que estiver tocando, estiver ensaiando, ele faz uma brincadeira que ele repete três vezes a parte final do verso. Ele faz... É isso? E aí depois, no último, ele vai fazer... Perceberam? Então vamos tocar junto, então? Vamos lá! Um abraço, até a próxima, hein?